galera, beleza? Lendo aqui com mais um vídeo do canal. Dessa vez trazendo essa arminha aqui, ó, que eu não tinha feito ainda um gameplay com ela. Jackhammer Chamas. Eu particularmente não gosto de escopeta, mas como é uma arminha diferente aí, muita gente queria ver como é que ela era e tal. Aí eu resolvi trazer. Acho ela muito tosca, essas escopetas em geral. O papo é pegar o cara assim, ó. Filha da puta, morre não, viado. Caralho, 59 só. 30 tiros nas costas. Meu fone tá ruim. Tá foda de saber onde é que o cara tá. Aí as salas, cara, de escopeta não enche não. Fico puto é com isso. Morre, capeta. Agora tu morre, né? Ficar de campo assim dá cara. Cadê o cara? Filha da puta. Ó, sala de... Ah, já entrou outro agora. Que é foda, cara. Jogar em sala vazia é triste. Do lado de lá, melhor ainda. 79. Olha a sala enchendo, menino. Essa é a quarta que eu gravo. E a galera sai, a galera quita da sala, sei lá. Meu Deus. 1, 2. Olha o bicho vindo, doido. Toma. Toma. Ah, moleque, pegou em bala agora, hein? Ah, droga. A Luana tá querendo vir lixeirar a arma, né? Tá certo, vem. Eita. Toma. Ui. Vamos lá, vamos lá. Olha, Luana aqui, camper. Aqui eu não... Não tenho nem noção de como é que é o recoil dessa... Eu acho que é só atirar, não tem nem o que ter noção de nada, não. Eita, porra. 4 contra 1, vem. Eita. Vem, porra. Vem, vem. Toma. Eita, eita. Caralho, ainda fiz um frag legal aqui, hein. Ihuuu. Chupa, menino. Ó o outro querendo lixeirar. Pra lixeirar a tua irmã, filha da puta. Ih, correu dois lá. Foda é que meu fone, cara, não tá bom. Eita. Você que tem uma... Eu tô tentando, galera, trazer gameplays que eu não fiz ainda no canal. Você que tem uma conta, que tem uma arma da hora aí, que eu ainda não fiz gameplay, você acompanha o canal aí, sabe que eu não fiz gameplay com ela. Se você quiser me chamar aí no Facebook pra me emprestar a conta, pra eu fazer um vídeo e tal, eu agradeço bastante. Se você puder, claro, não tô... Tô aqui... obrigando ninguém a emprestar a conta. Se você, no caso, quiser emprestar, eu fico muito agradecido. Eita, deu merda agora. Disse? O cara tá só a merda, tem que correr. Quem chegar primeiro ganha o kill. Tá, porra. Toma. Caralho, o cara tava nas costas já. Você, galera. Eita porra. Você que não tem... Você que não segue aí a minha página no Facebook, eu vou deixar o link aí na descrição do vídeo. Vou tentar deixar um ícone, eu vou testar isso hoje. Deixar um ícone aí aqui embaixo na tela,
Aqui embaixo na tela, vou tentar deixar um ícone do Facebook para você clicar no ícone. Eu não sei se eu vou conseguir ainda, vou testar isso aí. Para você clicar no ícone e já ir direto para a page. Porque tem muita gente que não acompanha a page. É, tem muita coisa legal lá. Tem uns videozinhos que eu só posto lá na page. Tem umas... os vídeos novos. Eu posto primeiro na page informações de salinhas e tal. Quem quer participar de salinha. Quem quer tá por dentro de novidade. Eita, eita, porra. Só miei. Agora vem o cara lá pra um multi-kill. Ó. Olha o molecão aí. Levando geral. Foda, viu, cara? Essa arma aqui tá osso. Vou jogar com isso aqui, não. E não dá kill, não, né, ó. 30 minutos de partida. E ainda... Eita. Só pra chamar o cara. Ainda matei. 30 minutos de partida, 60 kills agora. Meu Deus. Sei lá, não sei se dá pra ir pulando, se dá... Eu acho que é tudo, é ruim do mesmo jeito. Abaixado, pulando. Ó, 94,56. Olha o tanto de bala, cara. Só mil a molecada aí. Eu pegar aquelas armas nova Ares lá. Tem umas escopetas do capeta ali, viu? Eita, vacilei, dei a cara. Vai, vai, ruxa pra cima deles aí, não dá, dá espaço não. Isso. Deixar mais nem sair da base. Ah. Vai, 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 deixa eu sair da base não. Ruxa, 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 que o time é o terror, hein. Ah. Cara, são foda. Vê os mito aí, já pergunta. Tem uns que não sabem que eu sou marechal, já tem uns que conhecem. Cara, dá nem tempo de sair da base, o time tá botando o terror. Mandar um salve aqui pro Monster E4P. Tá na sala aqui, parceiro. Assiste os vídeos aí. Sai do meio, capeta. Vai travar tua irmã. Eita. Queria mandar um salve também pro Robô CP. Tava jogando as salinhas comigo aí. Eu fui falar que era eu que tava gravando com a Jack Hammer. Ele não acreditou. Eu disse que ia mandar um salve aí maroto aí pra ele. E tá aí o salve. Era realmente eu, não era mentira não. É porque os caras tão certos, né, de não acreditar, porque eu só jogo na minha conta. Difícil jogar em outra CC. Aí o cara chega dizendo que sou eu, ele tem que duvidar mesmo. E outra coisa, galera, nunca passa a CC de vocês pelo jogo, pelo chat, por canto nenhum, galera.
Pode ser outro cara dizendo que sou eu. Os nicks são muito parecidos. Mesmo que seja minha conta, não faça pelo jogo. Porque pode ser alguém na minha conta. Às vezes eu empresto a minha conta enquanto tô jogando na conta do cara. Entendeu? Fiquem espertos então com isso, porque eu não me responsabilizo por nada. É de inteira responsabilidade do dono da conta prezar pela segurança dos dados dele. Eita, passei pelo carro. Puta que na merda. Ah, caralho. E a partida tá quase acabando, essa partida aí que nunca tem fim. Partida infinita, viu, cara? 150 kills que parece uma eternidade. Eu botei 150 kills pra ver se era mais rápido. Eita! Mas demora mais, se eu soubesse tinha botado menos. Até que deu pra fazer um frag daorinha aí. Você que não é inscrito no canal, que assistiu o vídeo até agora, se puder, se inscreve. Se você gostou, você que já é inscrito no canal, deixa o teu like. Se tu puder compartilhar com amigos, se tu puder marcar um amigo aí, eu agradeço bastante. O canal tá crescendo pra caramba. E é isso aí. Sempre trazendo conteúdo novo, sempre tentando trazer melhorias pro canal. Eu vou tentar voltar com as lives, que era muito show de bola. A gente se divertia pra caramba com essas lives aí. Eu vou tentar voltar com essas lives. Aê, matei um depois de 30 vezes, ó. É isso aí, galera. Tamo junto. Valeu, não esquece do like. Fui!